bem, pessoal, como vocês estão a ver, olha, giló, olha os homens aí atrás, olha os homens aí atrás, vão para eles. Bem, acabamos de chegar. Abre isto. Acabamos de chegar. A pista está complicada, está. Teve a chover e está um bocadinho molhado, mas vai começar hoje, agora, para vocês, o vídeo da segunda prova do Campeonato de Drift. Se ver de voga, acabamos de chegar, os homens já estão aqui nos aquecimentos. E vocês fiquem por aí, acompanhem, que se isto chove, vai dar molho. Vamos ver se o tempo continua assim. Como eu disse, acabamos de chegar, os homens estão nos aquecimentos. Vamos ver o que é que nos espera. Olha, e vem mais outro. Esta curva é lixada. Esta é lixada, é descer e molhado. Vamos lá ver. Vamos embora! Bem, estou a ver que hoje vai ser animado. Hoje vai ser. Vai, fica por aí. Não quer dizer nada, mas hoje vai haver trolitada aí com fartura. Não, pá, vamos ter fé que isto vai secar. Quer dizer, se chover é complicado. A pista está. Ali a curva a descer já é por si só complicada. A molhada então. E depois estes homens. Andam sempre com a pista afiada. Sempre a fundo. Vá. Vamos deixar com umas passagenzinhas, umas filmagens ali da paddocks. Malta a passar aqui. E a gente já volta a conversar. E palhaçada também pelo meio. Vais estar bem? Eu vou estar bem hoje. Olha, uma cervejinha. Até daqui a 10 minutos, é tranquilo. Ainda é situação 9 da manhã, tu vê lá. Passadas mais umas filmagens, olha quem chegou aqui lá, dizer que Davinha já cá está. Já aqui, olha, sigam aí o homem. Ah, pois é, 5 kg. Olha, antes de mais, obrigadão mais uma vez por maturares. É o meu professor de drift, sabe que é presente. Olha, técnicas, curiosidades, pontos que tu queiras dizer desta pista. A gente estamos aqui num ponto privilegiado. O que é que tu tens a dizer desta pista, destas curvas? Nós hoje estamos em felicidade, está a chover. Está e para! É isso, e a pista fica um bocado ingrata, tanto está a chover como está a ser, faz com que a aderência dos pneus não seja a mesma na pista toda. E depois esta pista já é conhecida no campeonato, os pilotos já conhecem, mas há sempre algumas entraves, a pista tem desníveis. Depois temos aqui, quando eles arrancam, vamos aqui mostrar à malta, ela é logo a descer, não sim, é? A pista desce. Aqui é arranco, e ali já é uma curva complicada, já é descer, não é? Tem inclinação, depois sobe ligeiramente e eles atiram para uma curva cega. Pois, estavas aqui a falar que esta aqui é complicada porque quando eles mandam o carro,
não têm bem a percepção onde é que vão sentar. Eles ateram o carro da segunda vez que jogam para a terceira, já sem verem a terceira vez que jogam. E faz com que aquilo seja um bocado cego. Vá, é chamada a curva cego. Eles quando ateram o carro, pronto, e dá aquele friozinho na barriga. Se está a ficar, tem que ter uns... É aqui que se mede o diâmetro. É, não é? Olha, estavas-me a dizer que ali temos um quadradinho que é um ponto penalizador. É um dos pontos penalizadores. As rodas, se os júris não podem lá passar, o para-choques pode ser perdurável, as rodas não podem lá passar, ao passarem lá pode eventualmente zerar a volta. Okay. É mais uma das dificuldades, eles vêm da curva cega, não é? E fecham a estreita mais e eles não podem ter a frente. Exatamente. Ali. Exatamente, ou seja, podem aí passar como ele passou. Exatamente. Mais à justa. Sim. O potencial desta pista tem alguns pontos assim que é engraçado para quem pratica e principalmente para quem vê também. Okay. Nós daqui a pouco vamos estar no live stream, eu, Yuri, francês, aqui o Sin Killer, mais uma vez, ele a falar bem e eu a acompanhar. A tentar falar bem. Aqui o meu assessor do Gil vai ficar encarregue. Não é da cerveja. As barracas estão fechadas ainda, pronto. Uma coisa é certa, hoje está fresca. É, tu estás a frigorífico. Portanto, ó, fiquem por aí. Para já teremos a semi-pro. A ação está só a começar, não é? Para já teremos a semi-pro. Isto é só o aquecimento. À tarde, vamos ter qualificações. Qualificações. Pro. Depois amanhã é o quê? Amanhã é os outros. Ok. Bem, fiquem por aí. Mais coisas a aparecer. Mais um ponto de situação, uma pequena paragem. Epá, para inaugurar a tasca do Gil. Inaugurada em subir de voga. Ainda sabes quanto é que é ou já não te lembras? É um e-mail. Ou melhor, são três. É um depende, e-mail. É sempre uma para ti. É uma para mim, sempre. Portanto, quem vier aqui comprar é sempre 3€. Por isso, logo à noite, imagina. Meu amigo, desta é que não estavas à espera, hein? A inauguração da tasca do Gil. Olha! Aproveita que eu ainda se lembro quanto é que é. Mas ele só vai dar prejuízo. Ele estava a dizer, na compra de uma, ou tem que pagar duas. E o Gil tem uma vantagem. Se caso de vender pouco, é por stock. É. O stock está sempre garantido. Nunca fica ali, nunca fica o ali. O stock está garantido. Gil, sou capaz de dizer tudo tipo. Porém,
dia 1 no Drift em Sever de Voga. Vou à procura do Gil. Olha. Aí já está. Ó Carlos. Oh. Ainda está bem ou já está mal? Não, já tive pior, agora já estou melhor. Já está a corrigir. Olha, temos uma festa ao pé do hotel. Ao pé do hotel temos uma festa. Ele passou um medieval. O gajo já fez pressão a mais e agora já está a corrigir a pressão. Olha, à falta de uma temos duas. Ainda bem mal, meu companheiro. Há um compromisso nas feridas. Olha, não interessa. Estou aqui, só nas feridas. Olha, ele é que tratou de vocês, foi? Não! A gente está a tratar de vocês já estão todos. Olha! E já estamos, caralho! Porraço! Não podes vir aqui. Desgraças a ti, desgraças à audiência. Espera, não. Bem, amanhã estamos cá para o segundo dia. Se conseguirmos. Amanhã estou sóbrio. Amanhã estamos cá para o segundo dia. É comboio. Bem, pessoal. Amanhã a mais. Oh, meu segurança. O segurança já não quer vir. Segurança. Oh, meu mal empregado. Isto é a final, é isso. Acho que é da Gil. Está-se do Gil. Está-se do Gil. Mais nada. Olha para isto. Olha, isto é tasca do Gil, não é só homens. Também está aqui meninas. Olha, uma cervejinha.